13h08, 13h08. Flavinho tá lá, né? Flavinho tá lá nessa ação aqui. Agora há pouco a gente trazia ao vivo aqui, onde o Manaíra Shopping foi vítima de atos de bandidagem. Assaltantes entraram no que seria uma joalheria. Flávio teve corre-corre, pega, mas não pega. É só o que João Pessoa faz. É só o que João Pessoa fala. É isso aqui, ó. Deixa eu voltar com o Flavinho lá em Manaíra. Cadê Flavinho lá em Manaíra? Quem? Vai chamar. Já tá ao vivo, já chamei, já. Pode arrochar aí. Pois é, Erli, de volta aqui. Olha só a movimentação. A gente veio agora para esse ângulo e mostrar a você como está a movimentação de polícia aqui nesta rua no bairro de Manaíra, onde dois homens foram presos. Junto com eles, a polícia recuperou um veículo roubado, além de joias roubadas de uma joalheria dentro do Manaíra Shopping, além de uma arma utilizada no crime. A informação, Erli, que foram tiros com força dentro do Manaíra Shopping. E o SAMU vai chegando agora para socorrer um dos presos que está ferido. Ele trocou tiros com a polícia e foi atingido com tiros disparados pela polícia para revidar a injusta agressão, sendo então socorrido daqui a alguns instantes pelo SAMU para o trauma de João Pessoa. Eu volto contigo, Erli. Obrigado. Olha aí, ó, sendo confirmado aí, daqui a pouco no jornalismo da TV Tambaú, a gente voltando a falar. Ou seja, disparos dentro do Manaíra Shop, que acabou nessa situação aqui. Agora tira a situação da poiva, deixa eu passar a bola pra ela.